mercado tá bem cheio hoje. Aqui é um lugar que tá menos pessoas. Agora eu vou procurar mandioca e polenta congelada para fritar. Demorei, mas achei. Ai, gente, vambora que eu tô agoniada já. Louco pra experimentar isso daqui, gente. Mas eu não sei como é que faz isso. Parece que é presunto, queijo, tomate. Acho que eu vou levar um pra experimentar. Nosso carrinho é esse daqui, gente. Hoje foi só um carrinho, né, amor? Você falou? Só que nós economizamos, amor? Você falou, aqui é a fila, gente. Vai demorar pra caramba, viu? Cheguei em casa e mostro pra vocês, tá bom? Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Bom, até que fim, voltamos com os vídeos de comprinha do mês. Gente, eu dei uma sumida aqui no canal e o que mais me pediam é pra voltar com os vídeos de comprinhas do mês. Cara, eu não sabia que vocês gostavam tanto, sabe? Fiquei muito feliz. A gente tinha parado um tempo de fazer compra. A minha última compra do mês foi no mês de maio. E de maio pra cá, gente, até o mês de setembro, nós estávamos pegando cesta básica e comprando no mercado avulso mesmo, sabe? E acabando, a gente ia pegando. E, gente, sério, é muito ruim, cara. Pra quem tá acostumado a fazer compra mensalmente, né? E sempre a gente ia comprar novamente, nem precisava algumas coisas que já tinha no mês anterior. Agora, você ficar sempre no picado, ou às vezes esperar acabar tudo, é muito ruim, sério. Mas estamos de volta. É agora de outubro pra lá, a gente vai fazer compra todo mês, espero, né? Espero que meu esposo tenha folga, que o problema nosso é a folga dele, gente. Meu esposo tem uma folga por mês e, às vezes, essa folga ele precisa pra resolver outras coisas, né? De faculdade ou de outras coisas mais importantes. Então é isso, gente. Vamos lá ver o que, que a gente comprou esse mês. Eu vou mostrar pra vocês, primeiramente, as coisas... O mais grosso, né? Feijão, arroz e as porcarias também. E por último, gente, eu mostro pra vocês os itens de geladeira, tá? Porque tô sem espaço aqui. Então vamos lá para nossas comprinhas aqui do mês de outubro. Bom, meus amores, pra começar, vamos começar aqui com o arroz. A gente comprou 2 pacotes de arroz prato fino. Esse arroz prato fino é o meu preferido. Quando a graninha tá meio curta, eu compro o Camil azulzinho. Mas eu prefiro mil vezes esse, gente. É muito, muito bom. Bom, como já tá aqui em cima, eu vou mostrar esse pão integral. Esse pão com aqui, ó, integral. Essa marca aqui, gente, do integral, é o que a gente mais gosta. A gente já comprou outras marcas, mas esse daqui é o mais gostoso. Ah, gente, lembrando que os valores estão aí na tela pra vocês, tá bom? Vou editar o vídeo e colocar pra vocês os valores na tela. Então, vou tentar falar um pouquinho mais devagar pra não passar muito rápido, né? Bom, vamos lá para o açúcar. Ó, açúcar a gente comprou 6 açúcar desse Caravelas. Pra mim açúcar é tudo igual, gente, eu não tenho frescura com açúcar, não. Meu marido queria pegar a União, eu falei, não, menino, pega esse aqui é mais barato, é bom pra caramba. Eu tenho frescura com arroz e feijão, o resto não. Ó, gente, o feijão eu gosto muito também, que é desse daqui do Camil. A gente pegou 4 quilos, aqui em casa a gente come muito, muito feijão mesmo. Aqui tem um pacote de café, que é pro Rodrigo. Eu não tomo café, né, gente? Quem me conhece sabe que eu não tomo café. Aqui tem 1 quilo de sal. E aqui tem minhas pipocas de micro-ondas. Tem aqui de sabor de chocolate. E tem essa daqui que é natural. Então, comprei 2 de cada. Vamos aqui pra trás. Bom, quem me acompanha aqui nos meus vídeos de comprinhas sabe que a marca que eu mais gosto de macarrão é essa Petit Bon. Então, eu comprei aqui 2 pacotes do parafuso, aqui embaixo tem outro, e comprei 3 desse daqui do espaguete normal mesmo, tá? Aqui na frente tem farinha de trigo aqui embaixo, eu peguei uma farinha de trigo dessa daqui, Dona Benta, pra mim fazer pão. E aqui, gente, eu comprei essas massinhas de bolo já pronta, porque às vezes chega alguma visitinha aqui, às vezes sem avisar, e a gente, isso aqui salva a gente, né?
Então eu peguei uma de aipim, uma de chocolate, chocomousse. Nossa, eu nem tinha visto que era chocomousse. E uma de milho. Bom, então vindo aqui pra frente, vamos aqui embaixo, né? Aqui embaixo tem uma massa de tapioca pronta, essa da terrinha que a gente gosta bastante. Aqui embaixo tem um pacotão de granola, que meu marido ama comer granola. E a gente tá viciado em comer agora açaí, gente. Então a gente compra também pra colocar no açaí. Aqui em cima tem um pacotinho de farofa, farofa pronta. E aqui atrás eu embolei tudo, mas vamos ver se dá pra gente ver. Bom, aqui atrás tem um pacote de torrada. Aqui vem dois pacotes aqui dentro. Aqui em cima da torrada tava o chá mate, que eu amo de paixão. Bom, gente, aqui são iguais, tá? Aqui tem três latinhas desse dueto, que é milho e ervilha. Aqui tem duas latinhas desse quero, que ele vem cenoura, batata e ervilha. Aqui não tem milho, então eu compro assim também. E aqui tem só milho, duas latinhas de milho, tá? Aqui na frente eu comprei o molho shoyu, que eu tinha acabado. Aí agora, gente, chega a hora que a gente lembra das amigas. Ó, eu comprei esse molho inglês aqui, gente, por causa da minha amiga Tamara. Um beijo, amiga, pra você. A Tamara tem um canal, que é o canal Sempre Bela. Esse molho inglês eu nunca usei, mas essa minha amiga Tamara, ela sempre usa nas receitinhas dela. Então eu comprei pra testar, vamos ver se é bom, né? E, gente, peguei essa pimenta aqui, que eu simplesmente não vivo mais sem. A primeira vez que eu recebi essa pimentinha foi a minha amiga Lana Cerqueira, que ela também tem um canal aqui no YouTube. Acho que a maioria de vocês já conhece, né, o canal dela e também da Tamara. E, gente, essa pimenta aqui, ó, ela é maravilhosa. Depois que a Lana me deu, gente, a primeira pimenta, que eu comecei a perguntar nos mercados aqui, ó, eles começaram a trazer pra cá essa marca Maratá. E agora tem Sazon, gente, tem várias coisas dessa marca. Até nos mercados da minha cidade, porque esse mercado que eu fui é o mercado Açaí, né, gente? Nem falei pra vocês, né? Essas compras foram no mercado Açaí Atacadista, tá? Eu não fui dessa vez no Atacadão, porque a gente queria ver a comparação de preços e a gente achou o açaí um pouco mais barato, tá, gente? Dessa vez foi mais barato o açaí. Bom, já mostrei até aqui, vamos pra frente pra não perder o foco aqui, né? Bom, gente, aqui embaixo tem duas latas de atum, esse atum mesmo, ao natural, tem duas. Aqui em cima tem este atum, que já é tipo patê mesmo de atum, ó. Gente, isso aqui é muito bom. Se você gosta de atum e azeitona, cara, compra esse aqui, que esse aqui, ele é maravilhoso. Aqui na minha cidade, gente, sabe quanto que é isso aqui? R$12,90, tá? Uma latinha desse tamanho aqui, ó. E lá, a gente pagou esse valor, tá na tela aí que vocês podem ver. Tava bem barato, em consideração ao mercado da minha cidade, né? Bom, aqui tem três latas de sardinha. Tem duas de molho de tomate e uma com óleo normal. Essa da marca Coqueiro. Aqui do lado tem o meu tempero que eu amo de paixão, que é esse aqui, ó. O sabor ami com pimenta. Tem que ser com pimenta, porque eu amo coisa apimentada, gente. Ai, tô falando um pouco rápido, gente, porque tô meio curvada aqui, mas vai dar certo o vídeo. Perdi a prática. Aqui tem o meu fermento, em pó Dona Benta. Vamos pra cá, não, vamos pra cá. Depois eu vou do molho de tomate, do extrato pro molho de tomate, tá? Agora vamos pra cá com meus leite condensado de pobre. Gente, aquele leite condensado de latinha, ele é muito caro, tá? Esses aqui, ó, paguei bem baratinho neles. E pra mim, gente, é tudo a mesma coisa, tá? Aqui na frente tem seis caixinhas de creme de leite. Tava na promoção esse daqui. Aí vindo para cá, para alguns temperos. Gente, vocês acreditam que de maio, foi maio, né, que eu fiz meu último vídeo de comprinha de mercado. Aqueles sazons, ainda tem na gaveta ali, tem acho que dois de cada. E eu fui comprar agora, porque eu não tô usando muito mais isso daqui. Só que também não fico sem, sabe? Eu não uso direto, mas não fico sem, porque uma hora que precisa, a gente tem que ter, né? Primeiro, deixa eu mostrar o caldo Knorr, que é só dois tabletinhos. Um de carne, um de galinha, normalmente, né? Que eu uso mais em sopas, carnes. E aqui tem o meu sazons, que é os que eu mais uso. Que é de carne, de frango, de legumes e de salada, tá? Então, é o que eu mais uso, eu não gosto de ficar sem. Eu diminui usar o sazon porque eu acostumei a usar os temperos naturais, gente, que são muito melhores, né? Bem mais saudáveis pra gente. Mas, como eu falei, eu não gosto de ficar sem o meu sazonzinho, tá? Gente, aqui, ó, essas coisinhas aqui, ó, eu comprei
separado, tá? Não foi no mercado, mas eu saí do mercado, já passei lá na casinha de produto natural e já comprei esses pacotinhos aqui. E todos esses temperinhos aqui deram R$12,50 tudo, tá? Esse pacotinho aqui, ó, foi R$ 5. Aqui eu pedi para colocar cominho, coentro e as pimentas mistas, que são pimenta branca, preta, vermelha, todos os tipos de pimenta, até calabresa também. Aí eu mando moer o tanto que eu quero, pedi R$ 5, deu esse tantão aqui, gente, que eu ficou praticamente 2 a 3 meses para acabar com esse tanto de tempero aqui, tá? Minha boca tá enchendo de água por causa do cheiro do tempero, acredita? Meu Deus do céu, o negócio é bem bom mesmo. Bom, e lembrando de mais uma amiga, a minha amiga Cris, do canal Cris do Edu. Ela usou uma vez num vídeo dela esse temperinho aqui chamado chimichurri. Eu não sei falar o nome, mas é chimichurri. E, gente, eu sempre comprei no mercado aqueles sachezinhos por R$ 6, R$ 7. E vinha o quê? Metade desse pacote aqui, ó. E hoje eu encontrei lá, ó, na casinha de produto natural. Eu encontrei esse tantão aqui, ó. É bastante, bastante tempero por R$1,50, cara. Eu comprei logo dois, ó. Esse temperinho aqui, ele é maravilhoso, gente. Principalmente no feijão, na carne, na sopa, no frango. Isso aqui é maravilhoso. Maravilhoso mesmo. Outro temperinho que tava louca pra experimentar é esse lemon pepper. Que eu acho que deve ter limão, salsinha, algumas coisinhas aqui desidratadas, né? Mas parece que é muito bom. Eu comprei pra testar. E esse aqui foi R$1,50 também. Esse aqui é o curry. Gente, quem assistiu o meu último vídeo aí da Air Fryer, que eu fiz as coxinhas das. Gente, isso aqui é maravilhoso no franguinho. Franguinho assado, sopa, o arroz. No meu caso, eu substituo esse curry pelo açafrão, gente. É maravilhoso. Isso aqui é muito, muito bom mesmo. E aqui para finalizar, eu comprei. Tinha acabado o meu, mas eu comprei mais porque eu gostei bastante. Chama-se páprica picante, que nada mais é, gente. Pra mim, isso aqui é como se fosse colorau com pimenta, sabe? Mas ele é um pouquinho meio adocicado também. É muito bom esse temperinho. Eu gosto bastante. Vocês perceberam que eu gosto muito de coisa picante, né? De pimenta, de coisa que arde. Mas, enfim, né? Eu não coloco muito, porque também tem uma criança em casa, né, gente? Bom, enfim, meus temperinhos foram esses. E agora vamos ir pra trás novamente. Aqui, gente, tem. 2, 3, 4, 5, 6. Tem 12 litros de leite Ninho, desse Forte Mais, que agora o Matheus toma esse daqui. Agora não, né, gente? Já tem mais de um ano que ele toma esse leite aqui. Aqui na frente tem o meu molho de tomate, que eu fiz, acho que metade do canal que me acompanha comprar para experimentar e amaram esse salsarete tradicional. A embalagem, mudaram a embalagem, tá uma embalagem diferente, mas é o mesmo de sempre, mesmo molho maravilhoso, gente. Quem não comprou ainda, compra, me avisa no Instagram. Tem bastante gente no Instagram que mandou mensagem falando que comprou o salsarete e tá gostando bastante, que ele não é caro, gente, e ele é muito gostoso. Então, eu também compro, gente, o extrato, que às vezes eu gosto de deixar um molho um pouco mais forte. Então, eu comprei aqui dois extratos. Aqui na frente tem uma maionese. Peguei dessa pequenininha, que já tinha uma grande aqui em casa. Aqui, gente, tem os meus fermentos que eu comprei para tentar fazer o pão. Como eu não entendo muito bem de quantas gramas que vai, esses aqui, ó, tem 10 gramas cada saquinho. Então, eu comprei 5, dá 50 gramas. Deixa eu ter o telefone e já volto. Bom, pessoal, eu tive um probleminha nesta parte do vídeo, na gravação do áudio, a câmera, não sei o que aconteceu, então eu tô aqui em outro dia regravando essa parte pra vocês, tá bom? Senão vai ficar um vídeo e vocês não vão conseguir entender o que eu tava falando, mas é só um pedacinho, depois já volta ao áudio normal, tá bom? Então vamos lá. Bom, aqui na frente tem esses biscoitos que eu amo, que é o Cereale da Balduco. Este daqui é de cacau e castanhas. Eu adoro. Aqui na frente tem esse biscoito da Toddy. Quem pegou foi o Matheus. Ele acaba pegando, depois não come, né? Pra variar. Bom, vamos pra frente de novo. Já mostrei pra vocês o molho de tomate. Aqui tem minhas azeitonas sem caroço, já picadas. Aqui na frente temos os biscoitos que o Matheus também escolheu. Uma tortinha de morango, uma de chocolate e esse outro biscoitinho, gente. Ele pegou também, chama recheadinho. Ele pegou mais por conta do desenho, gente. Ele viu os desenhos na embalagem. Ele só pega por causa disso, depois nem come. Aqui tem uma caixa de bombom da Dadinho. Aqui na frente tem gelatinas.
Que mais à frente tem umas porcarias que a gente ama. O Matheus tá viciado nessas balinhas. E eu também, né, gente? Eu pego porque eu também como. Só que ele come, gente, umas duas, três ao dia e ele guarda. Ele não é aquela criança que come a embalagem toda, sabe? Então a gente pegou também esse marshmallow, também da Haribo. Não sei falar muito bem esse nome, mas, gente, é muito bom. E aqui na frente, o Matheus também gosta muito de M&M's. Só que quem pegou, gente, esse M&M foi meu marido. E ele não olhou e já pegou lá no mercado com a embalagem aberta. Aqui na frente tem os bolinhos Ana Maria. Bom, agora vamos aqui para trás novamente. Já mostrei o leite do Matheus. Aqui tem 2 litros de leite desse daqui pra gente mesmo, né? O Piracanjuba integral. Aqui a gente tem 4 litros de óleo. Eu comprei desse aqui do Lisa. Aqui na frente tem o nosso azeite. Esse daqui foi o Rodrigo que comprou. Eu nem sei o preço, eu vou deixar na tela para vocês verem, porque foi ele que escolheu, não fui eu. Mas, gente, mesmo comprando o azeite original mesmo, eu não sei, eu gosto de ter aqui em casa também o meu olhinho composto de soja, que é, né, bem baratinho, gente. Eu não consigo ficar sem. Eu gosto bastante, porque às vezes o azeite, gente, acaba muito rápido aqui em casa. Então, eu gosto de ter o meu olhinho pra. Se acabar o azeite, eu tenho o meu olhinho que também parece azeite, né, gente? Pra mim é tudo a mesma coisa. Mas tudo bem, né? Aqui na frente tem os meus cup noodles, gente, que eu não consigo ficar sem, sério. Dessa vez não tinha o de galinha picante, que eu amo de paixão. Mas tudo bem. Depois eu compro aqui no mercado da minha cidade. Então, eu comprei dois desse aqui do Frutos do Mar. Aqui na frente tem uma lata gigante de 1 quilo de Nescau. Bom, isso aqui é coisa do Rodrigo. Eu odeio isso aqui, não gosto. Nem do Amendocrem normal. Muito menos esse Power Fit. Aqui nós temos um pacotão de paçoquita. Quem pegou isso aqui, gente, foi meu marido. Compra um negócio fitness e depois compra um pacote de paçoquinha. Só meu marido mesmo, pra fazer essas coisas. E aqui, gente, pra finalizar as coisas, né, do mais grosso, tem um papel toalha que eu não sei o que tá fazendo aqui, né? Devia ficar lá no começo do vídeo, mas enfim, tá bem aleatório. Eu arrumei aqui tudo bagunçado. Mas tá bom, gente, pelo menos o vídeo de comprinha saiu, né? Aqui tem um pacotinho de filtro de papel Melitta. E aqui a gente tem essa massinha chamada Rapidez. Eu não sei, gente, como é que faz isso. Mas só de ver aqui, né, aqui na foto, que é queijo, presunto e tomate, orégano, alguma coisinha assim. Eu acho que dá pra gente tentar fazer e ver se é bom. Eu nunca comi na minha vida. Mas eu vou ver se é bom. Eu conto pra vocês também lá no Instagram. Bom, essa parte aqui acabou. Agora a gente vai pra parte de limpeza e cuidados pessoais, tá? Coloquei ali no chão porque a mesa não cabe mais nada. Bom, gente, as coisinhas de limpeza tá tudo aqui no chão, de cuidado pessoal também. Então vamos começar por aqui. Aqui tem um pacotão de papel higiênico. Bom, aqui tem o meu alvejante, gente, o mais barato que tinha no mercado. Vamos seguir pra frente, né? Assim, ó, pra mim não me perder, tá? Aqui na frente tem sabonete. Esse daqui é o sabonete Dove. Comprei 4 pra mim, que tem um pouco ali no banheiro. Aqui tem o sabonete do Matheus, da Turma da Mônica. A gente comprou 2. Aqui na frente tem 2 pacotes de sabonete Protex, que é do Rodrigo. Tá aqui em casa, cada um tem o sabonete, porque eu sou alérgica, ao dele. Ele não gosta do meu, fala que derrete muito, muito rápido e não limpa. E o do Matheus tem que ser esses mais suaves, né? Vindo aqui pra trás tem esse desinfetante aqui, o Veja. Ele é novo, ó, tá vendo? Ele é novo. Eu nunca tinha visto esse daqui. Comprei pra testar. Eu vou ver, eu vou testar e eu conto pra vocês lá no meu Instagram, na minha casinha, tá? Então, o Instagram da minha casinha, pra quem não sabe ainda, é meu lar 232, tá? Bom, gente, comprei esse daqui, ó, que é o Veja Power Fusion. Eu comprei da outra vez o de laranja, eu gostei muito, muito mesmo, gente, que ele tem bicarbonato de sódio e tem álcool também. Ele é um pouquinho mais caro do que os Veja convencionais, mas eu gostei bastante, tá? Desse daqui. Bom, aqui na frente tem duas caixinhas de cotonete. E aqui, gente, tem o meu Sapólio Radium. E assim, eu gosto desse daqui. Eu comprei um verdinho, comprei errado, porque eu não tinha lido que não tinha cloro. Pensei que todos eram iguais. Mas não, o azul é com cloro, o verde é sem cloro. Bom, vindo aqui pro lado, tem 2 amaciantes concentrado. Eu peguei esse do Downy. Eu gosto principalmente desse roxinho aqui, ó. Mas eu às vezes eu enjoo do cheiro, aí eu compro sempre assim, diferente, sabe? Bom, aqui na frente, gente, eu comprei um pacotinho de sabão em pó brilhante. Bom, aqui na frente tem um pacotinho dessa esponjinha de lavar louça. Bom, aqui atrás tem os meus detergentes. Eu costumo usar o IP, mas lá, gente, eu não achei do IP de coco. E não tinha do IP transparente, tinha do IP
de outras cores, né? E eu queria o transparente e o de coco. Daí eu fui, peguei o amarelo, pensando que era da Minuano, mas eu tava sem meu óculos. Eu peguei da Limpol, que não presta, mas tudo bem, né? Tava lendo. Bom, aqui tem um Lustra Móveis. Esse aqui de lavanda, gosto bastante. Essa marca aqui, bem baratinho também. Aqui tem as pastilhinhas de colocar no vaso, que eu gosto bastante. Esse daqui da Pato. Aqui atrás tem o meu desodorante Dove. Aqui tem o Rexona do meu marido, que ele usa esse daqui. Eu ia pegar o Dove azulzinho, mas eu dei uma enjoada. Eu peguei esse daqui. Aí eu pensei, devia ter pegado o azul, porque eu não gostei muito do cheiro dele. Tem um cheiro de flores. Bom, aqui atrás a gente tem o meu absorvente, que tem algumas pessoas aqui no canal que não gostam que eu mostro. Mas, gente, tá na comprinha, eu comprei. Por que não posso mostrar, não é mesmo? Eu uso esse aqui que é o Adapt, que ele é fino atrás. Aqui tem um pacotão de pasta de dente. Tem seis, gente, ó. É um fardo. E aqui, gente, pra finalizar, tem um pacote de Bombril e tem um rolinho aqui de papel alumínio, tá? Então, vamos agora finalizar com as coisinhas de geladeira. Bom, pessoal, pra finalizar, gente, deu trabalho guardar aquelas coisas, viu? Tô com as costas doendo. Matheus me ajudou, né, filho, guardar as coisas? Bom, gente, pra finalizar aqui, ó, as coisas de geladeira, né? Esse aqui, ó, é polenta palito. Essa marca aqui é bem simples, mas ela é muito boa. Já comprei da outra vez e eu gostei bastante. Essa daqui é mandioca também congelada. Essa aqui é da Seara, mas pra mim tudo igual, gente. Não tem. É tudo igual. Mas essa aqui também eu comprei da outra vez, eu gostei bastante dela. Aqui atrás, esse aqui foi o Matheus que escolheu. Filho, o que que é isso aqui? É mulambo. Olha, é assim, gente. Nem tinha visto. Acredita? O Matheus pegou lá com o pai dele, eu nem tinha visto. Fui ver agora quando peguei na geladeira. Aqui tem o Yakult do Matheus, que não pode faltar. Aqui, gente, eu substituí o requeijão por esse negócio aqui, ó. Cream cheese. Eu comi na casa da minha sogra isso aqui. E eu amei. Por falar nisso, Leda, minha sogra querida, um beijo pra você. E eu viciei nisso aqui, gente. É cream cheese. Não sei falar o nome muito bem, né? Mas é muito gostoso isso aqui, tá? Então, aqui na frente tem os Danones do Rodrigo. Ele gosta desse daqui pra colocar nas vitaminas que ele faz, que é desnatado. E pra mim, ele compra esses aqui, que é de laranja, cenoura e mel. E aqui, gente, eu amo esse Danone, que é o Danette. Tava 10 e pouquinho, vou tirar o preço na tela pra vocês verem. Mas olha, vem 8, gente, vem 8. Aqui na minha cidade é muito caro isso aqui. Tem vez que tá quase R$ 4 cada um desse. Então, eu acho que 8 compensou bastante. Bom, meus amores, então vamos lá ver quanto que deu a nossa compra do mês de outubro. Lembrando, gente, que a gente não compra mistura lá nesse mercado. Porque ele é um pouco longe da nossa casa, né? Então, para trazer a mistura, essas coisas, bife, vai ficar muito tempo fora de geladeira. Então, a gente não costuma não comprar lá, tá? Então, a gente compra a mistura aqui no açougue da nossa cidade. A gente compra por semana. Então, se vocês quiserem ver a compra da semana que a gente faz é de açougue, né? De carnes e também de verduras, legumes e frutas, vocês deixam aqui nos comentários que eu gravo pra vocês. Esse mês a gente gastou bem menos do que a gente costuma gastar. Quem acompanha os vídeos de comprinhas aqui do canal sabe, né? Que é de 1.000 pra cima. Quando dá um pouco, é 800, 90, 900. E olha, gente, esse mês, isso foi um milagre. Deu R$ 681,43, gente. Mas lembrando que não tem mistura. Eu já vi amigas minhas que moram na parte do norte, nordeste, e elas compram esse valor já com a mistura, né? E a gente não compra. Então aqui, gente, São Paulo é muito caro, tá? Mas em vista do mercado da minha cidade, este mercado que a gente foi sai mais em conta. Então vocês imaginam uma compra dessa aqui na minha cidade. Eu acho que aí ia dar R$ 1.000 só isso aqui. Bom, se você gostou do vídeo, deixa o seu like, tá? Não esquece, é muito importante aqui pra gente continuar fazendo vídeos de comprinhas que vocês tanto gostam. E se inscreva no canal caso você for nova por aqui. E um grande beijo, até o próximo vídeo. Tchau!